Não sei por que os possuídos bloquearam aquela ala. Não tem nada além de uma nave velha lá. O Aranha queria que eu fizesse sucata dela, mas... talvez eu tenha dito o que fiz para ficar com ela. Ela não funciona mais. Já estava em um estado deplorável antes de botarmos a mão nela. E apesar do corpo ser excelente piloto, ele... não é muito delicado com as naves dele. Essa nave não parece quebrada, Corvo. Não é nem a mesma nave. Ou então... quer dizer, tem a mesma silhueta, mas não é... é um presente. Exatamente como o luar do Falcão. O viajante transformou a nave. Fez ela ser outra coisa. Algo novo.